Nosso amor já fez inveja a muita gente, e muita gente duvidou do nosso amor. Mas felizmente o que ele agora silencia é todo dia perdoando e dando flor. O nosso amor já fez inveja a muita gente, e muita gente duvidou do nosso amor. Mas felizmente o que ele agora silencia é todo dia perdoando e dando flor. Quando sente uma saudade, flora quando a gente quer amar. Flora quando está frutificando, quem estiver nos cobiçando, deixa o nosso amor florar. Flora quando sente uma saudade, flora quando a gente quer amar. Flora quando está frutificando, quem estiver nos cobiçando, deixa o nosso amor florar. Aí vai ser amor pra mais 200 anos. Pelos meus planos vou fazer uma casinha com a janela virada pro sol nascente, pra mod a gente se encontrar de manhãzinha e de manhã tirar o leite com escuma, pra uma ruma de menino alimentar. Se a veste não, que pra criar Deus dá um jeito, se trabalhar ainda é o meu defeito. Eu derrubo um eito de estrelas pra te dar. Solta fora, seu bandeiro. E assim o porro vai até de manhã. Viva o Nordeste, viva Teresina, viva meu Piauí. E de manhã tirar o leite com escuma, pra uma ruma de menino alimentar. Se a veste não, que pra criar Deus dá um jeito, se trabalhar ainda é o meu defeito. Eu derrubo um monte de estrelas pra te dar. Aí vai ser amor pra mais 200 anos. Pelos meus planos vou trazer uma casinha com a janela virada pro sol nascente, pra mod a gente se encontrar de manhãzinha e de manhã tirar o leite com escuma, pra uma ruma de menino alimentar. Se a veste não, que pra criar Deus dá um jeito, se trabalhar ainda é o meu defeito. Eu derrubo um eito de estrelas pra te dar. Baiaralalale, tatalalalale. Vai-se embora! Baiaralalale, baiaralalale. Eu achei foi vantagem. Obrigado, Vaguinho. Sanfoneiro macho. Bom dia, minha gente. Olha nós aqui começando mais um Nossa Terra. Esse programa exclusivamente aberto, esse espaço só para mostrar a nossa gente, mostrar os nossos talentos, mostrar todo mundo que faz, que dá a sua contribuição pela cultura do Piauí. Que este é o papel, este é meu papel, Lázaro do Piauí, há mais de 35 anos, falando desse estado, divulgando as nossas coisas. E acho que não é favor não, é obrigação das pessoas. Até quero aproveitar o bom dia para vocês e dizer que eu estou assim, meio até triste hoje, sabe, Vaguinho? Eu cantei uma música que fala de inveja, e eu queria aproveitar para fazer um desabafo, porque você sabe que eu sou pré-candidato, né? Não pode negar, eu sou pré-candidato a vereador. Olha, gente, isto já provocou uma confusão, uma ciumeira. Amigos meus, da minha casa, do nosso grupo, artistas, começaram a difamar o trabalho que a gente fez, o meu trabalho e o trabalho do prefeito Firmino Filho, que a gente fez pela cultura. Um trabalho durante 3 anos e meio, que foi escolhido
pela três vezes como a melhor gestão do prefeito Hermínio Filho, o melhor secretário de cultura, a melhor equipe de cultura que já passou em Teresina, no Piauí, lá da Fundação Cultural Monsenhor Chaves. E esse prêmio devo a toda aquela equipe maravilhosa, porque sozinho a gente não faz nada, pois os danados não resolveram agora dizer que eu e o Firmino desbancamos a cultura do Piauí, rapaz. Dois amigos meus, que eu não vou nem dizer o nome. Aí o que é que eu acho que é? Quando as pessoas estão ficando no escuro, procuram a luz. E quando a luz da gente bate neles, incomoda. Só pode ser, porque eu sou um cara do bem. Entendeu? Mas eu acredito só no trabalho. Eu só acredito que nada supera ao trabalho. Algumas pessoas são super informadas, as outras são super desinformadas. Então, dizem o que não sabem, não procuram saber, porque se essas pessoas que estão falando quisessem trazer alguns projetos que estão reclamando que não funcionam, não estão mais funcionando, a maneira não é essa. A maneira era ir na secretaria, procurar o prefeito. Aqui eu agradeço de público. Nunca vi tanto espaço dado para a cultura, tanto espaço dado para o nosso trabalho cultural. Teresina. A nossa fundação tem casas maravilhosas, bibliotecas, tem a Casa da Cultura, tem o Palácio da Música, que é um divisor de água na cultura do Piauí, lá onde tem a Orquestra Sinfônica, Sanfônica, Orquestra de Violões, Orquestra Banda 16 de Agosto, alunos maravilhosos que passam por lá durante toda a semana. A movimentação cultural da Fundação Monsenhor Chaves de Teresina é muito grande, toda a população reconhece. Então não vamos estragar o brilho. E artista, gente, a gente já é meio desprestigiado pelos apoios de cultura. A gente deveria se unir para poder ganhar força, não ficar falando mal das outras pessoas. Pessoas que eu gosto, pessoas que eu amo, atirando pedra numa pessoa que só jogou flor no meio da estrada. Bom dia! Bom dia, velho! Bom dia, Lázaro! O Vaguinho ficou diferente? É um prazer participar do seu programa. É certo. Você é o Flavinho? Flávio Augusto. Flávio Augusto, do acordeon. É verdade. Tu é brasileiro, tu é da onde? Crateús, Ceará. Ah, filho, mas tu é cearense, rapaz. Sou. É gente boa demais, rapaz. Obrigado. Prazer estar com você. Nós vamos ficar o programa todinho aí, certo, já furdando nessa sanfona, tá bom? Obrigado. Espera só um pouquinho aí que eu vou sair daqui, sair dessa história que eu estava contando, que é uma história triste, e de você, e vou falar de poesia. Muito bonito. Estou recebendo aqui do meu lado, meu amigo. Amigo velho de infância. Amigo velho de infância, Humberto Feitosa, me trouxe o seu livro e eu quero perguntar para ele por que uma pessoa vira poeta, por que que de repente você se descobre escrevendo poesias, escrevendo coisas que você nunca sonhou em escrever. Bom dia, meu querido Humberto. Uma honra recebê-lo aqui. Bom dia, meu amigo Lázaro. É uma honra estar com você aqui no seu programa. E gostaria de adiantar que no Piauí nós tivemos, sim, temos um grande secretário da Cultura. E esse seu programa, intitulado Nossa Terra, eu sou testemunha de que ele retrata exatamente o nosso povo no que há de mais bonito, que é na sua raiz cultural, quando mostra ao público piauiense, ao público da região, a nossa poesia, a nossa música e tudo aquilo que retrata os valores do nordestino e os valores dos piauienses. Por isso é um grande prazer estar aqui com você e quero dar meu bom dia a todos os telespectadores da Antena 10 e dizer: esse programa é nosso, esse programa é nada mais, nada menos do que o retrato da vida e da qualidade dos valores do povo piauiense. Rapaz, eu vou chorar, eu choro já. Este homem, contrata este homem aqui para fazer essas palavras nesse programa toda semana, não? Meu querido Humberto, você é piauiense, né? Da onde? Sou piauiense, nascido em Floriano, né? E passei minha infância aqui na cidade de Teresina. Teresina, ali pela Pissarra, foi por onde? Exatamente, na Pissarra, fomos vizinhos, fomos colega de turma no primário. É verdade. Depois tive o prazer de sermos colega de turma também no ginásio, no Colégio Diocesano. E essa nossa amizade, graças a Deus, perdura e há de perdurar para sempre, com fé em Deus. A luz da poesia e a voz do silêncio, qual a diferença? Que tudo aqui é de poesia. O que é que um diz e o que é que o outro trata?
coisa interessante, eu vou primeiro tentar responder a sua primeira pergunta, que é o que leva um homem a escrever poesias. E eu me encontrei escrevendo poesia pelo fato de que eu sou neto de lavrador. Meu avô, então, era um pequeno produtor rural, e lá em Capitão de Campos tinha uma pequena propriedade, e dali ele dava o sustento a toda a sua família. E era um homem de poucas letras, para ser mais preciso, era um homem analfabeto, mas adorava uma poesia, e ele, aos domingos, nos levava à feira, que era o nosso grande passeio no interior. O grande divertimento do interior era a feira. Comer, né? Manuê, ouvir repentistas. Manuê, Marcelo. Manuê, me lembrei agora. Manuê, ouvir os repentistas. E lá nós íamos estendido, lá no mercado, no cordel, a literatura de cordel. E meu avô adorava aquilo. Adorava aquele tipo de literatura e comprava os livrinhos. Quando era noite, à luz da lamparina, então ele pedia à minha tia que lesse e nós ficávamos ao redor do meu avô para ouvir aquelas histórias como a chegada de Lampião no inferno, né? A morte de Getúlio Vargas. Zé Pretinho e Cé Gaderaldo. Isso, porque o cordel, inclusive, além de ser uma poesia belíssima e erudita, é verdade, né? Ela servia naquela época também como peças jornalísticas, porque elas contavam a história. Cada cordel era uma história. E isso me despertou e eu, quando cresci, terminei minha faculdade, sou engenheiro agrônomo por formação. É isso que eu ia perguntar. Né? Passei a trabalhar no EMATER como extensionista rural, voltei à convivência das minhas origens e aí então despertou em mim a questão de escrever. E passei a escrever poesia, né? A luz da poesia é o que eu posso dizer, é meu pensamento à luz da poesia, como eu encaro o mundo, seus problemas, meus amores, minha felicidade, através do verso. Aqui tem tudo, né? E aí e até sobre tudo. A inveja, não tem nada? Isso, tem sobre todos os assuntos, porque a visão do homem diante da vida, ela é holística. É você verdade. Não pode ser limitado a ver a vida por um único plano. Tem uma coisa que eu gosto muito de sua aqui, que eu queria falar aqui. Depois, se você queria que você leia uma desse outro livro, uma quadrazinha simples que eu gostei, que você diz assim, fala sobre a existência. A existência, tem muita gente que tem crise existencial, mas a existência é um troço muito, muito grande, muito difícil da gente entender. Aí você diz assim, cheia de embates e contraditória, surges de onde, para onde tu regressas, para o eterno onde espírito te expressas, onde perdes a forma transitória. Eu achei de uma profundidade isso. É para cantar? Antes de você falar sobre essa prosa, você quer que você leia a prosa? Deixa que ele acaba cantar, senão o salário dele vai ser de graça, ninguém faz nada. Flavinho, canta para nós, Domingo do Nossa Terra, aqui na Antena 10, a poderosa que faz TV do jeito que você gosta. Flavinho do Acordeon! Bonito. Minha casa tá sobrando espaço, guarda de mim um pedaço e reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Desse verte você bota suas unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Como é, Fabinho? Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente vamos lá, vai! Nesse flat a gente se bota nas unhas de fora. Com amor, segura lá, Gomes. E logo acontece. Pode vir de malicuia, amor. Eu não vou pra esse povo. Nosso amor
amor tá cobiçado, é isso aí. E não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de malicuia, amor. Que é que tem? Que eu não vou tá nem aí pra língua do povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Nossa terra, minha gente. Oh. Essa é a pisada de Flavinho do acordeão. Ao vivo. Ao vivo. Na minha casa tá sobrando espaço, guarda de mil pedaços e reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, amor pra dar e perder. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Nesse fete você bota suas unhas de fora, nosso amor não demora, logo acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Esse flerte você bota na unha de fora, o amor não demora e logo acontece. Pode vir de malicuia, amor, que eu não vou tá nem aí. O povo, nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Segura, Tati! Te vi de malicuia, amor, eu não vou tá nem aí. O povo, nosso amor tá cobiçado, é isso aí, e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Obrigado, Lázaro. Não adianta, você diz aí aquela frase que deixa quem quiser falar, que eu não vou até nem aí pra língua desse povo. Eu vou falar pra língua de língua pátria. Pra mim é legal, está na boca do povo. Tem essa música aí. É verdade. Erasmo Carlos dizia: fale o bem ou mal e fale de mim. Eu não quero que fale mal de mim, não. Sim, meu patrão, vamos embora aqui, que o tempo tá corrido. Você fez uma poesia que você escolheria pra você dizer assim: doutor Humberto, uma poesia que ele marca. Aí você faça ela pra nós. Como antes, eu gostaria só de fazer um comentário com relação ao título desse livro, que é Voz do Silêncio. E o silêncio tem voz? Tem, inclusive, na música a gente chama as pausas, que são exatamente o que faz com que as notas apareçam maravilhosas depois. E a criação do universo se fez depois de um grande silêncio, que veio o Big Bang. Você falou em pausa, eu me lembrei que você é aluno lá do Palácio da Música, né? Como é o nome do teu professor lá? Meu professor é o professor Jardel. Na verdade, eu sou aluno da Escola de Música da Primeira Igreja Batista. Ah, verdade. Eu sou aluno de saxofone e clarinete. É um danado. Aí, meu mestre é o grande Jardel, né? Mas sim, com relação ao título do livro, Voz do Silêncio, é porque o homem, toda a criação humana, ela se faz depois do grande silêncio, que é a grande introspecção da alma, para que aí se expresse a força da criação do ser humano. Daí o título, Voz do Silêncio. Que bonito. E para não negar as origens, né, em homenagem ao homem do campo, que muitas vezes, sofridamente, vem para a cidade em busca da felicidade e aqui é enganado, é aviltado pelos aproveitadores de plantão, eu quero declamar essa poesia em homenagem a todos os homens do campo do meu estado. Está certo, meu querido. Principalmente aos agricultores familiares, para quem eu presto meus serviços como servidor certo. Do estado. Vamos lá. Então chama-se Canto Urbano. E esse poema diz o seguinte: pelos cantos urbanos oprimido, em busca dos acessos tão cantados, torna-se massa de desamparados o povo do sertão dele partido. E nas favelas, de novo excluído, a carregar a cruz dos condenados, a carência total sentenciado, amargador de haver pobre nascido.
assim distante da felicidade, ferido na cultura, aculturado, sofre as dores cruéis da desventura. E nos cantos das vilas, das cidades, esse povo, lá e cá desrespeitado, morre à míngua na busca da fartura. Essa é minha homenagem a todos os agricultores do Piauí. Ah, se eu escrevesse assim, deixa eu agradecer meu professor, este poeta de Bolcheia, meu amigo, que além de ser um grande poeta, é meu amigo. Foi uma honra muito grande recebê-lo aqui no nosso humilde programa, Humberto. Para mim, é sempre uma honra e um prazer encontrar com você. E lhe agradeço essa grande oportunidade que você me deu nesse momento para que eu pudesse mostrar ao povo do Piauí o meu pensar sobre essa terra que eu tanto amo e que por 40 anos tenho me dedicado como extensionista rural. Obrigado, viva os poetas! Salve esse povo que alegra a alma da humanidade, esse povo que diz coisas belas todos os dias, o que seria da gente sem a poesia, sem a arte. E tu, nós vamos tomar um refrigerante, ó, uma cajuína, nós vamos tomar uma cajuína, um copo de leite, uma caneca d'água, um coco d'água, e voltamos já já com muito mais atrações. Vocês vão ver aqui um negócio de um Teresina Sax, que é um negócio de deixar o cabra doido, mas é daqui a pouco, se espera aí, vocês esbarra aí, não sai daí não. Agora é Flavinho do acordeon. Vamos embora. Vamos embora, menino feio. Uhul. Só tem aqui. É por isso que os outros se lascam no chão. Vamos embora. Chora, sanfoninha. Luiz Gonzaga. Vamos embora. Chora, sanfoninha, chora, chora. Chora, sanfoninha, minha dor. Minha sanfoninha, amiga, está me chorando. Tu desperta coração do meu amor. Chora, sanfoninha, chora, chora. Chora, sanfoninha, minha dor. Essa bolinha me desperta, me chorando, me desperta o coração do meu amor. E ela tá me vendo, tá fingindo que não tá. Tá me querendo, tá fingindo que não tá. Coração batendo, tá fingindo que não tá. Tá batendo, tá morrendo, mas não quer se declarar. E ela tá me vendo, tá fingindo que não tá. Tá me querendo, tá fingindo que não tá. Coração batendo, tá fingindo que não tá. Tá batendo, tá morrendo, mas não quer se declarar. Oi, Flávio Augusto, olá. Música brasileira! Viva Gonzaga! Viva o Nordeste! Viva Teresina, que eu amo tanto! Chora, sanfoninha, chora, chora! Chora, sanfoninha, minha dor! Minha sanfoninha, amiga, espeta, tô chorando, tô desperta, coração do meu amor! Chora, sanfoninha, chora, chora! Chora, sanfoninha, minha dor! Minha sanfoninha, me desperta, me chorando, me desperta o coração do meu amor. E ela tá me vendo, tá fingindo que não tá. Tá me querendo, tá fingindo que não tá. Coração batendo, tá...